Bom dia, Naldinho. Bom dia, Edinho. Vamos começar o serviço, né? Bora, já. Já vamos fazer esse galinheirozinho ali, né? Vamos fazer. E aí, como é que tá as coisas? Olha, como Deus quer, né? É. Mas choveu lá ontem ou não? Foi choveu não. Foi assim, deu pra passar uma chuvinha. Pois tá bom. Esse aí, gente, é o rapaz que tava em cima do pneu cortando o pneu, foi a renostina, viu? Depois vai botar outros vídeos aí, a gente vai fazer aí, viu? Dá uma pausinha aqui pra nós organizar o material do trabalho. Verdade. Valeu, Naldinho. Valeu, Deus, valeu. Beleza, Naldinho? Belezinha. Naldinho, tu não tem jeito não. Para de fumar, rapaz. Rapaz, eu tento, mas não tem jeito não. Mas uma hora consegue. Naldinho? Eu não consigo. Deixa eu perguntar um negócio a tu. Que resina foi aquela que tu foi mais Gil de Boca Mole buscar um capim em Campina Grande? Que Naldinho tava dizendo, acaba dizendo. Foi, pai. O caminhão ia virando, isso. Aí tu ficasse com medo, foi? Demais, fiquei com medo grande, mano. Mas ele disse que tu ia de novo com ele. Eu vou nunca mais, eu vou mais que doido, mano. Mais nada, nada. Naldinho, vocês foram buscar esse capim aonde? Rapaz, não sei o lugar não. Mas é perto de capim, né? Foi do capim de um lado pra dentro. Pô. Foi. Aí Gil vinha correndo demais, era? Rapaz, vim numa carreira danada. Aí o caminhão ia virando. Eu vinha num carro pequeno. E o caminhão na frente. Na frente. Aí ele foi cortar um carro assim. Aí... O caminhão levantou um par mais de cada pneu. Que altura levantou? Esse tanto aqui. Fez balançou assim. Aí tu ficasse nervoso? Fiquei, eu vim de carro pequeno atrás, mas fiquei nervoso. Pior o caminhão virar e fazer o outro caba. Ele cortou os carros, foi? Passou por um. Aí quando foi pulando na mão dele. Aí o carro ia tombando. Aí balançou assim. Aí tu ficasse nervoso? Fiquei demais. Aí eu ficasse com medo do caminhão virar por cima de tudo. Teu medo era esse, era? Foi. No caso, você ia no carro pequeno, mais nada, e tu ficou com medo do caminhão tombar em cima do carro de vocês, foi isso? Foi. Sim, eu pensei que tu tinha vindo em cima do caminhão, do capim. Foi nada, não. Aí quando vim no caminho, a Federal parou. A Federal parou nós. Ali na Praça do Meio do Mundo, foi? Sim, porque tá silona. Aí disse que tu, quando se sentou lá, disse que tu começou a chorar, os cabas resenhando. Ai, minha filhinha, minha mulher, ai meu Deus, é verdade ou é mentira? Não, não chorei não. Mas como foi? Fiquei lá, nervoso, né? Nervoso demais, mano. Mas pensasse logo na família, foi? Hoje pensei em tudo, mano. Pra ver de ficar preso. Hoje eu ficar preso. Aí eu fui um cigarro aqui, eu vou fumar aqui perto do escritório do homem aí. Era perto do escritório lá, tu fui um pé de burro, é? Um cigarro, tipo, fumar aqui, vai ser libera nós. Até eu começar pra fora, eu disse... Não, você acendeu o cigarro pra passar o tempo enquanto eles liberavam, é assim? Era. Não é pra liberar a cara do cigarro não, né? Do pé de burro não. Não, foi não, é pra... Passar o tempo. Vou fumar aqui. Você tava nervoso, ele disse, vou acender, vai passar o tempo, foi? Foi. Aí por isso os caras diziam, que tu dizia, ai meu Deus, a minha mulher, ai minha menina. Foi. Os caras resenhando, né? Mas não sei se é verdade ou é mentira? É. É, os caras diziam isso mesmo. Aí, os homens que deu a cartinha, foi? Foi, até um que saiu pra fora e falou, meu Deus. Vou pesar agora. Ele olhou assim, cuboiou assim e saiu. Sim, ele saiu pra olhar a catinha do pé de burro. Era bem o carro sandiano, alguma coisa, terçando de andar. Aí olhou assim e saiu. Pesou um pedacinho e liberou nós, graças a Deus. Será que foi mais um cigarro? Foi nada. Foi, aí que eu cheguei em casa, cheguei soldado, me tremendo todo dia, perna todo no mole. De medo e de fome. E graças a Deus, cheguei em soldado. Pra mim não enxerguei casa vivo não. Aí no caso, se você chamar pra ir buscar outra carrada de capim, tu vai? Nunca mais na minha vida eu vou mais não. Nunca mais. Pra capim em carro vou não. Ou não. Aí cheguei em casa, graças a Deus. Naldinho, mas se ele chamar, tu vai, Naldinho? Vou nada. Quando eu tiver de nunca morro mais aquele homem, pode acreditar. Mas essa história é verdadeira mesmo? É verdade, eu vou mais não. Pode perguntar nada do Geraldo Galdense que ele vai. Pode perguntar, mas vou não. Nunca mais. Tem feio que eu nunca mais vou. Mas vai, não. Nada. Tá bom, parei, já tava ficando nervoso já aqui. Eu só falando desse negócio. Ei, Naldinho. Ah, música vai resenha demais. Ei, sim, gente, mas a gente tá fazendo aqui o galinheiro, ó. Um galinheiro simples e barato aqui, ó. Com telha usada, de forquilha, ó. Naldinho já cavou aqui, ó, deixa eu mostrar. Agora essa história dele é verdadeira mesmo, viu, gente? Ele... Pode perguntar os caras que foi, os caras disse que morri de rir com ele. Nervoso, chorando, se tremendo. É porque não conta tudo, não, que tá com vergonha. Olha os buracos que ele tá cavando aqui, ó. Ei, Naldinho, diga aí... Diga aí, como é que chama? Dinho Universo. Dinho Universo. Se inscreveu no canal Dinho Universo. Se inscreveu no canal Dinho Universo aí. E vamos botar a viagem mais boca, mais Gil.
Nunca mais agora pode perguntar a gente se vocês estão na verdade. Agora aqui não é mentira, não. Valeu. Zé, cadê os bezerros? Vamos secar, vamos secar. Terminar aqui os buracos mais naldinhos, nós vamos lá. Vamos nada, não é buraco mais pra cavar. Já cavemos, gente. 21, vamos ter 21 buracos agora, hein, Naldinho? E aí, Naldinho, beleza? Beleza. Faça assim, Naldinho. Aê. Vamos já terminar. Naldinho, só uma pergunta, para finalizar o vídeo aqui. Quando nós terminar, nós vamos mostrar. Ó, gente, pintei no cabelo, ó, bicho é mala, hein? Já tu é casado, esse Naldinho, a mulher é ciumenta, hein? Naldinho, mas eu tenho uma pergunta, a última. Se, sério mesmo, se ele disser, eu dou 500 reais para nós ir em Campina buscar uma carrada de capim, tu vai? Pode dar 2.000. Tu vai? Eu não vou. Tu vai? Mas que eu não vou, não. Nunca mais. Ei, depois valeu. Ei, se inscreva no canal Dinho Universo, diga, Naldinho. Se inscreva aí, no canal Dinho Universo aí. Não, diga bem devagarzinho. Se inscreva no canal Dinho Universo. Olha, bacana, Naldinho. Diga aí o povo aí que você vai fazer um filme de comédia depois aí. Eu vou fazer, pessoal. Depois aí, bem. Valeu. Naldinho, tá gravando mais não, Naldinho? Tá, beleza. Ei, Naldinho, vai gostar da fumaça, não? Já desconfiado, isso acontece. Valeu, Naldinho. E a moral dele? E ele botando o peito pra frente, ó. Como é, né? A postura mesmo aí. Diga, mas vai dar um recado pra mulher, não? Pra esposa? Não, fica pouco. E pra o sogro? Não, deixa pra lá. Pra Jurandir? Um alô pro Jurandir, diga. Pra quem mais? A sogra. A sogra também. A velhinha de casa lá. E pra Chico de Boca Mole? É, tudo bem, mas pra quê, né? Mas tu vai ou não vai, se chamar? Não, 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 nada. Pois valeu, nós vamos encerrar por aqui, valeu, viu? Vamos encerrar. Se Deus quiser. Se Deus quiser. Valeu. Parou já, vou te gravar. Cerveja, rapaz. Valeu, Naldinho. Agora eu vou parar mesmo, porque já tô quase cansado. Parei, rapaz. Pode continuar o serviço. Ficou bom esse, não? Valeu, Naldinho. Nada de peixe não tem nada, valeu.